Comecei brincando no City de caminhonete junto com meu pai. E campeonato mesmo a gente começou esse ano, é a terceira participação nossa no Ultimate. Camboriú, Londrina e agora. E duas vezes a gente participou do DS só, mas a gente começou a andar esse ano mesmo. Desde criança meu pai sempre me levou em oficina, em corrida de marcas lá em Cascavel. E a gente conheceu o Drift, eu já fiz track day uma vez com um carro que eu tinha de rua mesmo, de uso diário. Só que depois que a gente montou um carro pra Drift, andou a primeira vez, apaixonou e não quer saber de mais nada, é só Drift mesmo. Tá grande, eu tenho chance, dependendo como eu for nas batalhas, eu tenho chance de ficar em terceiro lugar, mesmo com uma etapa a menos, que é de Piracicaba. Piracicaba eu acho que não participei. E o coração dá aquela acelerada boa, mas vamos com tudo que vai dar tudo certo. Sou pai do Thales. Isso aí. Também sou piloto, a gente forma a dupla dinâmica do Drift, né? É. Pai e filho, a gente tá aí representando na pista. A gente é do estado do Tocantins. É um dos dois pilotos da região norte, né? É, o dos centro-oeste. Dois. Tem pouco tempo, né? De Drift, é. Esse ano a gente conseguiu andar o campeonato todo, né? O Ultimate Drift. Todas as temporadas que tiveram, então foi bem bacana. A gente tá com resultado bacana até esse ano. O Thales ano, tá disputando, né? o primeiro, com o Juninho. Juninho. Tá em segundo porque lá em Londrina o carro dele estragou. É, teve uma quebra na final lá, mas foi bem bacana. Perdeu por WO, né? É isso aí. Então é isso aí, a gente representa aí, é uma coisa curiosa que a gente anda em duas categorias, né? Na Light e na Pro. Inverte os carros, né? E aí, tipo, na Light tem uma regra que não pode correr com o mesmo carro, né? Nas duas categorias. É, tem que mudar. Então a gente fez uma jogada bacana que é, na Light cada um corre com o seu carro, e aí na Pro a gente corre um com o carro do outro, a gente inverte. Então é uma coisa meio bacana, os carros são iguais, então dá um, fica um jogo bem bacana aí pro público, né? Só que o drift ainda Sport, vira é um como... Golpe. Hoje a gente vive o drift porque a gente é apaixonado por isso. Só que não tem fins lucrativos, é um hobby realmente. Entendeu? Então é assim. É, a gente tá pelo amor pelo esporte, pra fazer crescer, pra somar mesmo. E aí a expectativa, você tá pra ganhar? É, querendo ou não, a gente vem de muito longe, né? A gente vem pra buscar o resultado. 2.540 quilômetros. Então a gente tem uma crença muito grande em Deus, né? Então a gente fala assim, a gente faz uma oração antes de cada campeonato e a gente fala que o que Deus tiver pra gente, a gente vai alcançar. E a gente vai fazer o possível, é o nosso melhor, né? Pra isso. Então é isso aí. O importante é participar. Então, I'm a threat.
Eu curto drift há uns 5 anos já, que é a hora que o esporte começou a se levantar, né? Aqui em Santa Catarina ficou mais quente o esporte. Mas o gosto pelo carro e por manobra vem desde jovem, muito jovem. Com 12 anos eu já dirigia, já aprontava aí os terrenos baldios, já puxava o freio de mão, já fazia um monte de cagada. Mas agora a gente tá aí na categoria, né? Estamos iniciando na Light e vamos com tudo, né? Estamos aprendendo aí algumas coisas, pegando experiência. E pista é isso mesmo, né? Quanto mais hora de voo, mais o piloto vai bem. Mas já pode vir os carros aí. Pessoal da Ultimate. Aí, ó. O Predador, você que veio das corridas legais lá do Rio de Janeiro, era o terror. E agora tá profissional no drift. O que que você me diz isso aí? O que que você diz pra molecada que tá chegando agora? Primeiramente, quero parabenizar vocês da imprensa que cuida das imagens dos pilotos. O Predador vem sim dos pegas ilegais, né? A gente começou da forma errada e conseguimos entender que na rua não é lugar de correr. É, por isso buscamos o esporte, profissionalizamos com a CBA. E hoje tá participando do campeonato do nível da Ultimate Drift, que é o campeonato brasileiro, não tem preço. A batalha nunca foi fácil, sempre foi muito difícil, tive que batalhar muito para estar aqui. E assim, o que eu tenho a dizer para essa rapaziada que acelera na rua é para que pare, enquanto tem tempo. A vida é uma só, lugar de correr é dentro do autódromo. Muito bacana, rapaziada, esse ano aí veio forte da arrancada, rapaziada também da manobra radical. Minha equipe fez vários shows por vários estados, várias prefeituras, e hoje eu venho mantendo como o único piloto carioca. Espero que ano que vem venha mais, né, pilotos para agregar, e representando o estado do Rio de Janeiro. Então para mim não tem preço. Então a galera que corre na rua aí, fica essa dica: o lugar de correr é dentro do autódromo. Demorou. Valeu, obrigado, vamos junto e vamos que vamos aí. Don't really care what it cost them, you don't wanna cost them. My lifestyle awesome, couldn't decide if my gal wanted to, so I butt them. Don't run track, but I run up a check. Run, do it real big, gotta one up the next. Point to the sky with the one up, I'm blessed. I'm young, rich and black, so you know I'm a threat.